Eu, Carlos Henrique Viana Chaves, te recebo por meu esposo e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Over the horizon into her eyes. Oh my, my, how beautiful. Oh my beautiful mother. She told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love where you are. Just know, wherever you go, you can always come home. Não poderia ser diferente, correria, né? Cheguei atrasado, mas não foi minha culpa, eu garanto. Mas tá tudo lindo, deu tudo certo. Vamos realizar nosso sonho, né? E vai dar tudo certo. Só curtir agora, aproveitar os amigos, a família. E esse é o primeiro passo pra gente iniciar muita coisa. É isso, te amo e Deus vai nos abençoar hoje. The essence of the life is a necessary part. Just know. You can hold on to, looking deeper through the telescope. You can see that your home's inside of you. Just know that wherever you go, no, you're never alone. You will always get back home. Então, eis que chega o nosso grande dia, a realização de um sonho que a gente construiu com tanto amor, 10 anos de história. Parece que foi ontem que a gente se conheceu. Uma história que parecia que não tinha nada para acontecer, vizinhos, porta com porta, e eis que deu certo. E hoje a gente vai concretizar esse sonho, formar nossa família. E assim, estou muito feliz. Daqui a pouquinho vou estar te encontrando para a gente poder realizar esse sonho. E eu te amo muito.